Ora, o meu primeiro convidado é um homem com um currículo invejável. Se não reparem, conseguiu chegar ao Benfica, ao Sporting e à Marisa Cruz. Senhoras e senhores, o vosso aplauso para João Vieira Pinto. Ah, tudo para ti, tudo para ti. João, muito obrigado por teres vindo. Obrigado. Tu és avô desde quarta-feira, verdade? Uma salva de palmas, avô. Parabéns. Obrigado. Estavas nervoso? Estavas nervoso? Tão nervoso quando, como quando tiveste os seus filhos? Ou é uma sensação diferente? Não, olha, repara, foi... O meu neto nasceu à noite. O meu filho ligou-me, eu estava no Porto. Não tive a oportunidade de estar presente nessa altura. Assim que pude, no dia seguinte vim a Lisboa. De certa forma, sabia que podia ser a qualquer momento, mas não sabia o dia certo, por isso... Só queria que as coisas corressem bem. Sim, senhor. Tu, por falar em avô, tu tens uma história com o teu avô que te pôs na rua só de cuecas. É verdade. Que é uma história. Queres contar essa história que é muito boa? Que é uma história que logo começa bem, que para abrir as hostilidades. Não fui só eu, fui mais o meu irmão e o meu primo. Ah, pronto, em grupo, então foram todos. O meu avô. O meu avô tinha por hábito de manhã levantar-se e fumava normalmente. E naquela altura não tinha tabaco, então estávamos nós os três. Resolveu de dizer, olha, vocês os três vão comprar tabaco à mercearia que havia lá perto. E os três estávamos a empurrar uns para os outros, não, vai tu. Até que nós demorámos mais tempo do que aquilo que ele queria. Ele chegou ao nosso quarto e disse, vocês os três, lá para fora já de cuecas. Ah, foi castigo! Foi castigo. E ficaram com tantas cuecas na rua? Não, cheio de vergonha. Ah, pá, mas com que idade? 12 anos, 10. Eu podia ter vergonha, bem 10. E arriscado, 12. Aos 12 anos. Não. Não é? Mas... A minha avó teve que tirar o pijama e a roupa pela varanda abaixo porque ele não os deixava entrar em casa. Ah, tua avó não deixava entrar? Queria que ficasse lá? E o quarto a gente não levasse o tabaco. Mas quanto tempo? 15 minutos, no máximo, ou mais tempo? Epá, não sei, já não sei. Já não tens já ideia? Foi algum. Sei que foi uma vergonha. Tu fumas, não é? Tu fumas. Tu já fumavas quando jogavas de futebol, ou não? Fumava sempre, infelizmente sempre. Ah, é? Há muitos jogadores que fumam e que jogam. Quer dizer, não é alguns, público, obviamente. Alguns. Mas há muitos. Temos algum cuidado quando estamos em sítios públicos. Enfim, durante um dia estamos em vários sítios públicos e para quem fuma é complicado. Durante o estágio era bom, meio do treino, com o pessoal todo a assistir, a sacar um cigarro, meio do campo. Havia jogadores, alguns da minha geração, que por vezes no intervalo fumavam um cigarro. E só tabaco? Só tabaco. Vocês não? Podiam fumar outras coisas mais lúdicas para... Isso era impossível. Tu colecionas cromos da bola? Ainda colecionas cromos da bola? Ou não, já não colecionas? Colecionaste durante o tempo. Qual é que foi o maior cromo da bola que tu conheceste até hoje? Conheci alguns. Eu calculo que sim, é uma pergunta. Conheci alguns. Há muitos cromos. Há tudo, como em todas as profissões, obviamente. Há colegas muito engraçados, depois há aqueles muito religiosos. E hoje em dia tinha um colega meu que não posso, obviamente não posso dizer quem era, que era religioso, era aquele chamado, com 20 anos, acontecer isto num grupo de futebol, ser muito direitinho para aquela idade, enfim, de certa forma era gozado pela maior parte, porque não queria raparigas, não ia para a praia para não se ter que despir. Havia tudo um pouco. E não fazia nada, estava em celibato sempre. Isso já não sei. Pelo menos a gente não viu. Não fazia nada. Na molhada. Tu és comentador da RTPN. Tu custa-te. Tu agora estás numa posição que às vezes tens que criticar colegas teus, não é? Nem sempre é fácil. Nem sempre é fácil. É isso que eu ia perguntar. Deve ser às vezes complicado estares a ver colegas que obviamente merecem uma crítica e tu. Posso criticar... o que pensas ou dizes sempre o que pensas? Normalmente digo o que penso. Agora, posso criticar de uma forma, enfim, não tão pesada como há outras pessoas que o fazem.
Mas tive, foi um dos problemas que eu tive quando assumi este compromisso, foi falar de amigos, alguns colegas, muitos deles amigos, quer jogadores, quer treinadores, e de facto o jogo quando não corre bem, é impossível dizer que o jogo correu bem, mas há sempre uma forma de dizer que não tive tão bem como em outros jogos. E ficaram chateados contigo alguma vez? Não, felizmente não. Também porque, enfim... Eles sabem que é normal, não é? É normal. Estão sujeitos como... A minha posição ali é outra. Porque você, enquanto jogadores de futebol, e tu sentiste isso obviamente, vocês são avaliados ao jogo. Vocês são os maiores num jogo, quando acaba um jogo, no jogo a seguir levam como pedradas, se for preciso, de adepto. É um pouco como tu. É mais pedradas, nunca sou maior, mas pedradas, muito, muito pedradas. Se o programa correr mal, também, obviamente, isso vai... reflete na tua carreira, no fundo. Sim, mas no futebol o público é mais... É mais complicado. Não há claques de comédia, por exemplo. Não há pessoa tipo... Não há. Mas olha que... A partir bombas de comédia, tipo... Ganda Bruno, e a partir a BP toda. Não há. Não, o futebol é mais complicado. O futebol também há. E de que maneira? É mais complicado porque... Tem muito mais gente, a exposição mexe também mais com outra, mexe com o sentimento das pessoas. Tu, em relação à seleção, como é que tu vês esta, devem ter feito já várias vezes esta pergunta, obviamente, como é que tu vês esta, achas que esta seleção pode chegar longe? Porque tu tiveste uma seleção privilegiadíssima, que na altura do Figo, do Rui Costa, vários nomes grandes do futebol. Esta seleção é diferente do meu tempo, porque nós naquela altura crescemos praticamente juntos, começamos aos 16 anos e acabámos só na seleção A. E é mais fácil gerir um grupo desses. Nesta altura, confesso que vejo as coisas mais complicadas, embora tenha esperança que Portugal faça um bom campeonato do mundo e espero que isso aconteça, sinceramente. E acho que merece, acho que o país deve apoiar a seleção. Não nos podemos dar já aquela coisa muito portuguesa que é ser demasiado negativo. O campeonato ainda não começou e já se ouve muitas críticas. Vamos dar o benefício da dúvida aos jogadores, ao treinador. Depois, quando o campeonato começar, logo se vê. E tem jogadores portugueses esta seleção? Já viste? Tem lá um ou outro que eu reconheço. Se fosse selecionador, haveria alguém que tenha ficado... Não estou a fazer a pergunta de uma maneira indelicada, quem é que tu tirarias desta seleção, mas haveria alguém que tenha ficado fora que tu chamarias para a seleção? Provavelmente sim. Mas não eram assim tantos quanto isso. Nós, neste momento, o país discute, o país que gosta de futebol, obviamente, discute 3-4 jogadores, no máximo, que podiam ser convocados, e foram outros que, enfim, não, a opinião das pessoas é diferente. Mas apenas estamos a discutir também 3 ou 4 jogadores. Temos o caso do João Moutinho, que fez o apuramento todo, por exemplo, e acabou por ir... E está grande o João Moutinho, não está? Está alto. Mas fez o apuramento todo e é um bom jogador, é um jogador humilde. E era um daqueles que poderia estar. E tu achas... Eu sinto que aqui há uns anos atrás, na altura escolar, havia muito mais a euforia da seleção. Tu achas que tem a ver com o carisma do treinador, tem a ver com a equipa ou tem a ver com outra situação? Se tu reparares nos selecionadores nacionais dos últimos, tirando o escolar, existia um pouco a mesma coisa. Todos os treinadores portugueses, especialmente, lembro-me do Arthur Jorge, do Humberto Coelho, o António Oliveira, o Carlos Queiroz depois. O sentimento perante esses pode-se comparar com aquilo que é o Carlos Queiroz o sentimento que existe com o Carlos Queiroz. O Scolari tinha uma forma de se expressar diferente. Era em brasileiro. Era uma forma de se expressar em brasileiro. Eu acho que as vuvuzelas não estão a ajudar, porque é coisa que irrita, não é? E a música do I Got a Feeling... Além de ser difícil... Ainda por cima há uma versão do I Got a Feeling que é I Got a Certeza, já ouviram? É de se dar com uma cadeira... A carreira de um futebolista é um bocadinho ingrata, porque acaba muito, se vocês têm ali uma época, uma fase muito concentrada, onde jogam muito e depois... caem numa espécie de, não é um vazio, mas certamente que acabam mais cedo que a maior parte das profissões. No outro dia ouvi o Deco a falar que é das poucas profissões em que se é ex-qualquer coisa. É ex-jogador, nunca se é um ex-médico, um ex-advogado, e és um ex-jogador.
Mas a partir do momento em que se começa a jogar e se quer ser jogador de futebol, já sabes o que vai acontecer. Mas tu gostavas de treinar alguma equipa? Não, nunca tive esse objetivo. Nunca, não passas por isso? Acho que não tinha paciência para isso. Sobretudo mudar de clube constantemente. E os jogadores têm mau feitio, pá. Tu estás a falar alguns sério. Também, alguns também têm. É malta, mal para tramada. Olha, vou...